meninas, tudo bom? Olha essa mão aqui. Olha o estado desse braço, gente. Cheio de maquiagem. Isso aqui é mão de quem maquia, gente. Mão de quem maquia vive cagada assim mesmo, faz parte. E aí, gente, quanto tempo, né, que eu não gravo tutorial. Hoje eu resolvi voltar e vim com um tutorial de maquiagem pra vocês. Mais ou menos parecido com o tutorial que eu fiz de cut crease aberto. Só que esse aqui é o Double Cut Crease. É uma maquiagem quase que artística, gente, porque ela é um pouquinho trabalhosa, mas ela, o resultado dela é lindo. Vocês podem usar ela pra ocasiões de eventos que vocês vão lacrar com essa maquiagem na cara das inimigas. Eu quero ver a tua inimiga conseguir fazer uma maquiagem dessa. Ou melhor, minha filha, assiste o tutorial aí e aprende como é que se faz uma maquiagem maravilhosa dessa. Vem Então, comigo. meninas, vamos dar início à maquiagem do Double Cut Crease. Nós vamos começar, como sempre, com um fixador de sombras. Sombras. Pronto. Agora que a gente já fez a nossa base para poder fixar a nossa sombra, a gente vai usar uma sombra marronzinha e vai pegar um pincel de esfumar e vai esfumar o marronzinho todo côncavo. O marronzinho com um tom bem clarinho de marrom. Gente, o segredo pro esfumado é você não ficar nesse vai e vem, porque você cria uma linha reta de qualquer forma. O segredo do esfumado é você fazer, ó, ficar fazendo bolinhas, sabe? Ficar rodando o pincel. Aí você não vai criar uma linha reta, você vai criar um degradê bonito para sua maquiagem. Então, pode rodar o pincel, roda, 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 que é assim que se esfuma. Não é passando pra lá e pra cá, não, gente. Pelo amor de Deus. Agora a gente vai vir com um marrom um pouquinho mais escuro e vai, ó, na parte de baixo, um pouquinho abaixo desse marrom. Pronto, gente. Agora a gente vai vir com o pincel reto. Com o pincel reto. E vai pegar uma sombra preta e vai delinear todo o côncavo. E aqui no final, a gente vai puxar o biquinho do nosso cut crease. Vai fazer como se fosse um cut crease aberto. Igual aquele vídeo que eu fiz pra vocês, ensinando a fazer o cut crease aberto. Agora você vai vir com o pincel, assim, pincel lápis redondinho, e vai esfumar esse preto pra não ficar muito marcado. Esfumar ele com esse marronzinho que você aplicou no início da maquiagem. Agora a gente vai vir com uma sombra branca opaca e vai iluminar aqui, ó, rente à sobrancelha. Agora com aquele mesmo pincel retinho, a gente vai dar uma limpadinha nele, ou pode trocar de pincel se você tiver dois pincéis iguais, como eu não tenho, vou usar o mesmo, aquele pincel reto. E vai pegar um pouquinho de fixador de sombras, e agora que você vai definir todo o seu côncavo, deixando ele certinho, tirando todos os borrados, tudo que caiu aqui na parte de baixo. Thank you.
gente fez toda a base do nosso cut crease, deixei ele bem certinho. Agora a gente vai vir com a sombra. Eu vou usar uma sombra dourada e vou depositando ela, ó, em toda a pálpebra móvel. Pronto, coloquei toda a sombra dourada. Agora a gente vai pro delineador. A gente vai usar o delineador para fazer esse double aqui de baixo. E a gente vai seguir essa linha desse cut crease aqui, ó. A gente vai seguir ele primeiro para demarcar, deixando uma linha bem fininha entre o cut crease e o delineado que a gente vai criar agora. Agora a gente já fez a base de como vai ser e agora a gente vai preencher com o delineador. Agora, para selar um pouquinho esse delineador, a gente vai vir com uma sombra preta e selar ele todinho, ó, depositando a sombra preta por cima do delineado. E agora a gente vai dar uma esfumada com um marronzinho, ó, bem no finalzinho desse preto. Agora nós vamos para nossa parte inferior dos olhos. Eu vou pegar o marrom e vou esfumar abaixo da linha d'água. E na linha d'água não pode faltar o meu lápis branco, como meu olho é pequeno, para tentar dar uma aumentada. E eu vou finalizar com máscara de cílios. Então, gente, já apliquei a máscara de cílios e já coloquei o batom. Antes que me perguntem, esse batom foi uma misturinha do sapatilha da Dailies com o Cissone, que é um nudezinho. Eu passei o sapatilha, depois passei o Cissone por cima e ficou esse nude mais rosadinho, que eu tô doida pra achar um batom nesse tom e não acho. E misturando esses dois eu consegui achar esse tom. Agora deixa eu soltar o cabelo, né? Pra finalizar o vídeo com vocês. Então, pessoal, o vídeo é isso. Eu queria agradecer por vocês terem assistido até aqui. Como eu sempre peço pra vocês, gente, se vocês forem reproduzir a maquiagem, por favor, me marca, porque eu quero ver que vocês realmente estão fazendo, que vocês estão assistindo o tutorial e estão se inspirando, estão criando. Vocês podem mudar a cor do batom, vocês podem mudar as cores que eu utilizei usando a mesma técnica, que a ideia é vocês usarem bastante a criatividade de vocês, tá bom? Ah, e muito importante, não esqueça de clicar em gostei pra mim. E de se inscrever no canal, porque eu fiquei sabendo que tem pessoas que me assistem e não são inscritas no canal. Gente, se inscreve porque isso também é muito importante pra mim, tá bom? Obrigada por todo o carinho de vocês. Deixem os comentários aí embaixo o que vocês acharam da maquiagem, tá bom? E deixem sugestões e ideias dos próximos vídeos que vocês querem ver eu gravando aqui no canal pra vocês, tá bom? Um beijo, fiquem com Deus e tchau!